Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base de todas as conquistas. E eu, enfim, abri aqui nessa parte aqui. Que aconteceu aqui? Eles desconstruíram aqui, eu preciso trocar, né? Deu probleminha aqui que eu fiz a célula errada. Vamos fazer agora uma de aço só para garantir. Não precisa, né? Se for de. Pode ser de amálgama de ouro que já resolve. Vou colocar uma prioridade 9 aqui. Pronto. Aí. E vamos fechar isso aqui de volta. Vazou um pouco de hidrogênio aqui, né? Criou o airlock aqui nessa área aqui. Eu tive que tirar um pouco de cloro daqui, porque caiu aqui umas pedras de barrela. E aí tava vazando cloro aqui sem parar. E aí eu usei a própria bomba aqui para tirar. Mas já tá tudo resolvido já. Deixa eu ver aqui o que falta aqui. Prioridade 9 aqui já era. Aí fica isolada ali a produção. Aqui tá tudo certo, tá tudo beleza. Que agora é só esperar virar vapor para poder liberar essa outra aqui. E vamos começar a ir pro espaço. Vamos lá, eu tenho 2 milhões e 300 mil calorias. Não para de produzir. Eu acho que eu vou começar a trazer a carne direto pro. Direto pra churrasqueira. Acho que eu vou começar a trazer essa carne, viu? Direto pra cá, que senão eles pegam aqui e traz pra cá. Então acho que eu vou colocar aqui. E aí eu ponho uma. E aí o próprio carregador aqui já joga essa carne direto pra lá. Desconstrói aqui. Vamos aumentar essa prioridade. Aí, pronto. Acho que assim é mais inteligente. Eu mandei construir um reservatório aqui dentro para armazenar aí 5 toneladas de petróleo, porque senão os duplicantes toda hora vem aqui, produz e para, produz e para. Então eu vou deixar armazenado aqui pelo menos umas 5 toneladas. E aí eles não vão mais ficar parando o tempo todo a produção de plástico. Já nasceu, já começou a vir para cá já os bichinhos, beleza? Vamos começar aí pro espaço então. Falta muito aço ainda para fazer essa parte. Deixa eu ver como é que tá. Eu preciso dar uma explorada lá embaixo, eu preciso achar mais. Mais fóssil. Tem um pouquinho aqui. Vou pegar logo. Deixa eu explorar mais pra cá, ó. Vamos explorar pra cá em linha reta. A gente já sabe que daqui pra baixo é o magma. Então vamos começar a explorar pra lá. E pra cá já é o canto do mapa. Aqui é só mais um bioma. A gente precisa fazer a conquista de revelar o mapa, né? Revelar 80% do mapa, mas isso aí com o tempo a gente vai fazendo. Aqui tá quase evaporando. Na hora que evaporar, aí a gente resolve o problema desse gerador a hidrogênio aqui. Mas por enquanto tá mantendo o sistema, ó. Tá de boa. É que tem muito gás aqui, né, mano? Deveria tirar um pouco desse gás aqui. Eu vou esperar essa fumarola ficar. Eu nem analisei ela. Esperar ela ficar dormente. E aí eu vou tirar esse gás daqui. Tem muito gás, tá me atrapalhando, porque aí na hora que começa a sair o vapor, começa a dar problema aí. Tá, eles vão começar a explorar aqui e eu vou começar a fazer a parte do espaço. Deixa eu ver. Aqui eu acabei criando um ponto sem querer aqui de isolamento aqui das mucuras, ó. As mucuras, quando elas estão nascendo, elas estão vindo todas para cá, ó, para esse bloco aqui, ó. Então elas estão ficando paradas, mesmo sem, tipo, é só colocar um líquido dos dois lados que ela fica presa. Deixa eu ver aqui. As mucuras já estão no osso, estão quase morrendo já essas daqui, ó. Porque toda hora que cai um ovo de poké casco aqui, eles arrebentam as mucuras. E as mucuras arrebentam eles de volta, né? Porque a mucura de mucura suave, ela é complicado de lutar contra a bichinha, viu? Ó, aqui agora a carne tá vindo direto pra cá, ó. Então ele já entrega o churrasco aqui, já entrega a carne aqui, já faz churrasco e já cai tudo aqui embaixo, ó. Toda a minha produção tá vindo pra cá. O ovo cru também ele já entrega direto aqui, ó, na churrasqueira. A produção tá incessante aí de comida. Tô sentindo falta dos meus trajes aqui, mano. Tem quantos trajes aqui? Dois, quatro.
eles tinham algum acesso de um lado pro outro aqui? Não tem, né? Deixa eu ver. Porque eles estão soltando traje no chão lá e aqui tá faltando traje. Mas eles não têm acesso de um lado pro outro da base ainda. Que estranho. Entendi agora porque que estão soltando os trajes. Vou para entregar aqui. Que aí onde estiver faltando eles entregam. Pronto. Onde estiver faltando eles vão entregar. Vamos lá, vamos pro espaço. Eu tenho 670 kg de aço, acho que eu vou fazer o meu sensor aqui, ó. Vou começar aqui devagarzinho. Detector espacial. Pode ser de ferro, ele não tem mais temperatura de sobreaquecimento. Antigamente tinha, era um saco. Então é detector espacial. Aqui pode ser bloco adiabático. Vamos colocar aqui 4. Pode ser 4. Na verdade é só isso. O nosso telescópio. Esse sim tem temperatura de sobreaquecimento. Tipo, a gente faz de aço, mas no geral não adianta muito, tá? Se cair um meteoro nele, já era. Acabou. Bloco reforçado. Vou fazer com 2 de altura. Tem alguém preso. Muito bom, hein? Olha onde o cara conseguiu se prender, mano. Nossa, eles ainda não conseguiram construir essa escada aqui para liberar mais água. Pronto. E aqui eu tenho que abrir aqui para puxar essa água para cá também. É, 5 de altura não dá, né? Depois é só abrir aqui, ó. Essa areia vai cair. É, não vai, não vou conseguir abrir aqui. Depois eu faço uma escadinha e tiro só esse bloquinho aqui, aí essa água cai. Deixa eu ver aqui. Aí falta 2 escotilhas. Eu não posso construir. Esse aqui é o único que se eu não tiver o material, eu não consigo nem começar. De aço. Vou fazer uma pequena linha. Ah, tá, eu parei a produção de aço, né? Porque a água já tava... É, essa água aqui não aguenta. Ela tá a 44 graus. Quer ver? Aumenta 56 graus. Vai exatamente pra 100, né? Vai exatamente pra 100 graus. Se fosse água poluída, daria até pra fazer. Deixa eu ver aqui. Esse petróleo aqui tá a 100 graus. Poderia fazer aqui, né? Vamos fazer aqui. Mas aqui eu tô usando areia, né? Se eu usar areia vai dar ruim. É, não posso usar areia aqui. Vou ter que fazer outro ponto, mano. Ou trazer petróleo. E aí eu teria que tirar esse sistema daqui depois, e mexer com ele depois. Tirar essa saída daqui e mandar o petróleo quente. Mandar o petróleo quente direto para a produção. Então vamos mudar esse sistema aqui, ó. Vou colocar aqui um... Preciso produzir aço. Colocar uma ponte aqui para puxar a prioridade. Canos aqui. E vou mandar esse petróleo de volta, né? É, vou desconstruir aqui.
Eu vou deixar esse buffer aqui de saída. E vou puxar isso aqui para cá de volta. Vamos ver o que vai dar isso aqui. E deixa por enquanto desligado esse sistema aqui. Depois a gente vai pensar em alguma coisa para isso aí. Por enquanto a gente tem outras prioridades. Tô com 23 toneladas de plástico. Tem alguma coisa já aqui dentro? Tem minério de cobre. Ó, eu tenho 27 toneladas de ferro, 780 kg de carbono e 150 de cal. Dá pra fazer uma tonelada e meia de aço. Já era pra ter começado. Esse petróleo a 100 graus, eu não lembro quanto aquece. É 56, aquece 100 e... Fazer aço aquece 100 e poucos graus, não é isso? Alguma coisa assim. Daria até para fazer uma verificação e puxar de volta. Tá, pera aí que a gente vai arrumar isso aqui. Deixa só eles... Deixa eu botar uma prioridade alta aqui. Construção... Refinaria de petróleo de aço. Refinaria de metal de cerâmica. Tá 98 graus. Eu não lembro quanto que aquece. Quero terminar aqui que eu quero lembrar quanto que aquece, que eu quero fazer um loop aqui para dar um retorno. Eu preciso de uma ponte aqui, se eu vou fazer um retorno, eu preciso de uma ponte aqui, ó. Para dar prioridade do cano na volta. Ih, caramba, mandei fazer os canos de obsidiana. Cancela. Rocha ígnea. Vou passar por aqui. Aqui. Que aí eu consigo fazer a verificação de temperatura e retornar pra cá. Certo? Certo, é isso mesmo. Eu vou colocar um interrompedor de líquido aqui. E um... não dá pra pôr o sensor aqui. Oh, cabeção. Droga. Tem 4 de altura essa porcaria. É, engana esse espacinho vazio aqui em cima que engana. Mas na hora que ela começa a funcionar, ela levanta aqui, né? Vai sem verificação mesmo. Vai que vai. Tá acumulando bastante petróleo, caramba. Todo esse petróleo saiu das... Ninguém veio aqui. Alguém lá no chat, eu não lembro quem foi agora, desculpa, não vou lembrar, fala aí nos comentários. É, descobriu que tem um glitch na fonte de petróleo e que se você enfiar qualquer líquido nela... Ela funciona normalmente, ela não solta petróleo, mas ela continua produzindo gás natural. Então é um glitch, você pode gerar gás natural aí infinitamente, só que tem um detalhe, né? Ela gasta 240 watts para produzir esse gás natural. Então, tipo, vai ter uma sobra bem pequena aí, tá? Mas é um glitch, né? Tá produzindo de graça aí. graus vai aquecer. Então o petróleo vai sair daqui a 238. Mais uma volta ele sairia a 360.
308. Não, 376. E aí mais uma volta. Aí já passaria de 400, não. Daria para dar mais duas voltas. Ah, mas deixa para lá. Eu teria que ter dado mais um espaço aqui, ó. Mas o importante é voltar a produzir o aço que eu preciso fazer lá em cima. Mas já começaram a fazer já, beleza. 1,5 tonelada vai produzir. Cada porta vai custar 500, então é 1 tonelada aqui para cada porta. Algo de errado não está certo aqui, peraí. Aí, beleza. Deixa eu ver se virou vapor lá embaixo, lá. Aqui virou vapor, aqui o sistema já tá de boa. Olha lá, tem uma pequena carguinha. Passa para cá, inverte. Ó, esfriou o vapor. Tá desligado. Quando ele ligar aqui, vai gastar essa energia e depois vai inverter, vai desligar esses dois transformadores. Só que mesmo assim, acho que o limite tá alto ainda aqui, mano. Acho que eu deveria colocar 10%. Porque ele chegou a carregar 3 kJ aqui, ó. E aí vai ficar gastando. Eu vou perder essa energia. O vapor tá frio. Agora vamos lá para debaixo. Debaixo também agora é importante. Virou vapor. Quase tudo. É, já era para ter virado, né? Por que que tá. kg de hidrogênio. Um sensor aqui ficaria legal, viu? Um sensorzinho aqui dentro ia ficar bacana. Tem que mudar um pouco esse layout aqui. Ele é bom. Ele é bom, mas precisa ser refinado. Precisa dar uma refinada nele. Aqui tem 300 kg de água. E aqui tem 214. Bom, deixa tudo virar vapor. Ó, vamos ver se agora vai. Preciso que isso aqui vire vapor, ó. Tá 101 graus e ainda não virou. Esse dreco tá doido pra morrer. Duzentos e três. Acho que agora já dá pra desconstruir e construir outro já. Enquanto isso, aí vai produzindo o aço, né? Eita, que demora! Prioridade máxima aqui, vamos ver. Setecentos quilos de aço. Ó, aqui o que que eu precisaria aqui? Um sensor de pressão que ele ia identificar quando tivesse muito hidrogênio aqui. Tipo, quando tivesse uns 10 quilos, eu liberaria o hidrogênio excedente para a base, né? Porque é uma das minhas principais fontes de energia. Ah, caramba, ó. Que coisa, não? Como é que ele inundou, mano? Se ele... caramba, soltei um pouco de hidrogênio aqui, ó. Esqueci desse detalhe. Mas não vai me atrapalhar, não. Ele vai prender uma entrada aqui. Ih, mano. E pior que agora eu fiquei sem energia aqui, né?
nem para puxar. Eu tenho gás no tubo. É, tem gás no tubo, mas não vai ser vai ser o suficiente para a bomba funcionar e continuar puxando, né? Caramba, 170 quilos e inundou aqui, mano. Ih, caramba. Aqui tem líquido demais. Ai, meu saco, viu? Era só ter deixado. Ah, não, apesar que eu deixei, né? Ok, quanto tem aqui agora? 100 quilos, não. Aí não tem como. 200 quilos de água aqui. Sempre dá alguma zica, né? Quilos não pode inundar, mano. Se continuar assim, eu vou colocar isso aqui em cima de bloco de malha, hein? Tô perdendo a paciência já. Porque o mais importante é o resfriador aquático ficar submerso. Os geradores de hidrogênio não faz diferença. Quilo de aço sobre essa. Caramba, mano, mas que enrolação. Deixa eu ver lá em cima lá como é que tá enquanto eles constroem ali. Deixa eu pegar mais um pouco de cal aqui. Eu achei que no segundo bloco eu conseguiria matar só os caranguejos, mas não. Tem que deixar rolar. Aí, beleza, voltou a cair água salgada aqui. Eles abriram aqui. Aleluia. Se eu tirar esse bloco, eu consigo abrir aqui, ó. É, começaram mais ou menos, né? Ali eu vou fazer a pesquisa e aqui eu vou iniciar a construção do primeiro foguete. É que eu não quero subir muito. Que eu não quero liberar a parte superior aqui do espaço aqui, mano. Eu quero evitar fazer isso. Porque senão fica visível até lá em cima lá e mano, prejudica pra caramba o jogo isso. Então o que eu vou fazer? Eu vou manter esse bloco aqui. E o meu primeiro foguete vai ser aqui, mais ou menos. Ó. Na verdade, um pouco mais pra cima, né? Um pouco mais no vácuo. Tipo aqui assim. Vou tirar os materiais daqui. Tipo essa altura aqui, tá bom. Vamos ver lá. Mano, inundou os dois de novo. Não, vou pôr em cima do bloco de malha. Ah, agora eu aloprei. Pô, que sacanagem, mano. 100 kg de... Eu lembro quando aconteceu isso com as células... Que mudaram a quantidade de água que inundava a célula. Nossa, só foi um... Agora quero ver inundar essa porcaria. Vai, trabalha. Seus vagabundos. Não precisaria nem ser bloco de malha, né? Eu poderia simplesmente concentrar todo o petróleo em cima aqui da... Vou
Beleza, aqui eles se viram. Como é que tá a exploração aqui embaixo? Vapor. Vazou aqui, mano. Vazou magma aqui em algum lugar. Vamos abrir pra cá pra gente descobrir o que aconteceu. Do outro lado aqui eu já sei o que que tem. Ah, o tubo. Quilos de hidrogênio já por bloco. Isso aqui já posso desligar já, né? Se eu só construir a tubulação ali, eu já posso desligar. Na verdade, eu já posso desligar. Ainda bem que eu deixei construído, né? Automação. Um deu certo, o outro ficou fora aqui. Vai ficar funcionando direto, essa porcaria. Gastando hidrogênio à toa aqui. Pronto. Agora, numa próxima base, aí a gente vai dar uma refinada melhor nisso aqui. Ou então, se eu encontrar outra fumarola de vapor frio nessa base aqui, a gente tenta fazer um negocinho melhor. Eu acho que ficaria legal se eu centralizasse esse sistema aqui, sei lá, talvez acima da fumarola, porque aí eu gastaria menos material, né? Porque o resfriador aquático, ele ficaria aqui. Tá vendo? Aí eu conseguiria sair com os canos por aqui, radiadores, e eles já entrariam aqui de volta. Eu acho que é mais inteligente centralizar melhor isso aqui. E aí a turbina a vapor ficaria acima desse aqui, ó. A turbina ficaria aqui. A turbina ficaria aqui em cima, mais ou menos, ó. Assim, porque aqui teria que ficar o sensor obrigatoriamente, né? E aí ficaria bem centralizado. Verdade. Deixa eu pôr uma próxima. Essa fumarola de gás natural aqui, depois a gente mexe com ela. Por enquanto, energia não é problema. Mas pode passar a ser quando eu começar a produzir oxigênio e hidrogênio líquido. Não pode descartar fontes de energia, não. Ainda mais no late game, se você for fazer um negócio bruto mesmo. Falar em negócio bruto, eu preciso fazer o sistema de levar o carvão lá pros geradores a carvão, né? Será que eu tenho metal suficiente para isso? 16 toneladas de minério de ferro ou 26 toneladas de minério de cobre. Não dá. Mas dá pra gente, pelo menos, iniciar o sistema, eu acho. Que ele viria mais ou menos por aqui. E aqui ele poderia separar. Assim. E aí seria um receptáculo para cada um aqui para receber esse carvão. É, na verdade esse aqui tinha que ser aqui, ó. Mas isso aqui só para ficar centralizado. E aqui eu precisaria de mais um. Mais um para cada. Esse aqui eu posso construir aqui no canto. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Ih, caramba, não tem como. Tá tudo bagunçado já aqui. Então vamos tentar iniciar aqui. Esse trilho traria para cá, em linha reta. Esse trilho. Eu teria que passar por aqui para pegar o carvão dali de cima. 10 toneladas.
É, acho que é isso, né? Acabando com o meu cobre. Vou usar um pouco de ferro. Aqui. Aqui não vai, porque aqui tá produzindo areia, né? Aqui produz carvão também, ali em cima produz metal, então não vai. Aqui liga aqui, que vai levar para lá, e esse aqui liga aqui. Acho que é isso. Então seria uma ponte aqui, uma ponte aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. Qual é o problema aqui? Nenhum. Tá tudo certo. E agora são carregadores para carregar esse carvão. Tem que fazer um para cada, não vai ter jeito. Vai dar uma entupidinha aí, né? No sistema, mas não tem problema. O importante é levar esse carvão para lá. Esse carvão tá parado aqui. Sistema de logística gasta muito material. Ó, esse aqui eu acho que eu consigo pôr aqui. Esse aqui eu consigo pôr aqui. Este aqui. Pera aí. Esse aqui, beleza. Aqui. Este aqui. E este aqui. Agora esse aqui tem que ser em pé aqui, né? Isso, é isso mesmo. E agora eu preciso ligar tudo isso na energia. Você já tá ligado. Vocês dois. Ah, as duplicantes. Tá um trabalhinho aqui agora, hein? E depois eu tenho que configurar tudo isso para puxar carvão. Eles já estão construindo já. Acho que é isso, acho que não faltou nada. No final das contas deu, né, para fazer o sistema. Depois é só configurar para carvão. E aqui, como é que tá indo aqui? O petróleo tá saindo a 239, eu falei que ia sair a 238, aumentou 1 grau já a temperatura do petróleo. Tá saindo a 239, está sendo processado aqui. O petróleo está saindo a 237, né? Temperatura mínima dele é 75 graus e tá inundado. Ô, meu filho! Peraí, tem alguma coisa errada aqui. O que que é isso? É nafta? Tá muito quente o petróleo. Por que que não tá virando plástico? Menos 50. Tô produzindo nafta, olha aí que legal. Petróleo está. Pera aí, não era pra ela estar tá funcionando. Pera aí, tem uma coisa errada aqui. Temos um bug aqui. Tem algo errado aqui. Algo de errado não está certo. Beleza, para o plástico virar nafta é 159 graus. Ok. Mas dentro da prensa. Plástico, ele está sendo produzido a 72 graus. Acho que agora regularizou. É, acho que agora regularizou. Mas aconteceu um glitch aqui, viu, mano? Porque tudo bem, o petróleo chega quente, ok. Mas tá vendo, ele tá chegando abaixo da temperatura.
Ó, tá vendo? Aqui dentro ele tá 200 e pouco, mas só que ele tá entrando de 100 em 100 gramas, ó. Então ele mata essa temperatura rapidinho na própria estrutura. Ele deleta um pouco dessa temperatura na própria estrutura. Mas essa nafta aqui eu não entendi agora não, viu? Não era para estar acontecendo não. Ixi, ó. Nossa, aqui tá acontecendo. Todos os caranguejos vieram para cá, ó. Tá acontecendo um assassinato aqui. E sabe o que é pior de tudo? É que eu não tenho um coletor aqui desse lado para puxar a carne. Meu coletor de puxar a carne só vai até aqui. Tem que fazer uma gambiarra aqui. Saindo um monte de carne aqui. Olha lá, matou tudo. Acabou. Sobrou nenhuma mucura aqui. Matou todas. Caramba, que arregaço. Bom, é isso aí. A gente conseguiu fazer a parte ali da logística. Eu preciso guardar isso aqui para fazer um pouco de. Tem que tomar cuidado porque eu não posso acumular muito ferro aqui, mano. Se eu acumular muito ferro aqui. Já acumulei 7, 8 toneladas quase. Vai solidificar e virar um bloco de ferro. E aí eu vou ter que escavar e vou perder metade dessa massa. E aqui eles estão fazendo o que pode, né? Deixa eu já deixar construída aqui a escotilha. 2 toneladas, já dá para fazer o foguete. Bom, na verdade não dá mais, porque eu acabei de gastar 1 tonelada, né? Mas o importante é isso aqui, já iniciar o sistema. Isso aqui, beleza. Finalizar por aqui. Estamos indo bem. Não falta muitas conquistas, não. É, agora é questão de tempo, né? Porque agora é o boi gasoso, acho que é a última conquista que a gente consegue fazer, que é trazer o boi gasoso. Porque quando você finaliza. É, árvore de pesquisa, quando você finaliza aqui a carga única, né, para trazer a ala de carga biológica, para trazer o boi gasoso, você finaliza a penúltima pesquisa, que é ter todas as pesquisas feitas, né? E aí o boi gasoso é a última, com certeza o boi gasoso é a última, domesticar o boi gasoso. Ele não vem na impressora, infelizmente, deveria vir, não sei por que não vem, não faz sentido, mas é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, preciso entender o que aconteceu aqui com essa nafta aqui, mano. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.